away from home. Vai, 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 vai. Só o pescoço, só o pescoço. Levanta. Pelo pau, levanta. Ao pescoço. Mais uma vez, os atletas chamados até os tiros de evitar a contração. Vamos, pescoço. Já uniformizado, com o like. Lembramos a todos que todos têm finalistas, serão chamados pela edição, mas se der like por exemplo. Pelo, quebra para as costas. É o seguinte. Só o pescoço, só o pescoço. Deixa eu gravar isso. Sobe, sobe, sobe. Volta, volta. Chuta, chuta, chuta! Campeão! Legal, pia! Isso! Quebra, faz o pescoço! Vitória, Rafael Guimarães, o tiro de certo da vai, minha mão, faz o pescoço! Vai passar para as costas. Chuta, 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 chuta. Para não, para não. Para não. Prepara a próxima luta, não está penteado. Ralf Leandro, RFT. E Kim Terra, da Nova União, tapete A, próxima luta, até 62 quilos. E no tapete B, a luta, a próxima luta será de Vinícius Pedrosa, da Black House, e Renato Braga, do Espírito Santo. Devido aos atletas que estão se dirigindo como solicitado na área de concentração. Ao pescoço. Alguns atletas receberam o gabinete, mas estão aparecendo agora. Às vezes, atletas que assistiram outras lutas esquecem de colocar na área de concentração para lutar. Está se
Eu fui avisado a hora que essa autoridade lá do óbito. Quem não compareceu, infelizmente, perdeu a luta. Pedimos aos atletas o apoio, a atenção à chamada para que não aconteça de novo essa situação de WO e o atleta presente. Permaneça na área de concentração. Atenção, em outubro está de volta a tradicional Copa Gavara do Jiu-Jitsu, onde teremos uma super luta de submission grappling. Já terão convidados.